Muitos pacientes hoje em dia têm queixas de dores de cabeça, dores em região de bochecha, às vezes até dores de ouvido e perda da audição. O que muitos pacientes não sabem é que estas dores, essas queixas, podem sim estar relacionadas com a odontologia. Uma das soluções para a diminuição dessas dores causadas pelo bruxismo é o uso da plaquinha de acrílico para bruxismo. A plaquinha de acrílico ela vai encaixar em todos os seus dentes superiores e recobrir até metade dos seus dentes na parte da frente. Ela terá em torno de 3 ou 4 milímetros de espessura, justamente para proteger os seus dentes, evitar o desgaste causado pelo bruxismo e também o desgaste que pode acontecer na sua articulação, na sua ATM, que é uma região próxima aos nossos ouvidos. Mas sempre, para saber qual o melhor procedimento para o seu caso, busque atendimento com o seu cirurgião dentista.